É o ciclonezinho que tá... Ah, a moto. Não, moleque. É o ciclonezinho que tá vindo no sul aí, tá vindo pra cá. É doido, né? Passou. Aí, estourou pra gaia ali, ó. Estourou. É igual, mas igual o Davi, né? Muito prejuízo. Aí, pô, já tomou um banho. Aí vem que o menino aí. Não filmando aí.